Olá, boa tarde. Eu sou o Luciano Seixas e a partir de agora eu trago as últimas notícias do governo federal. Foi realizado hoje no Palácio do Planalto mais um encontro em defesa da democracia. Depois de juristas, artistas e mulheres, a presidenta Dilma Rousseff recebeu o apoio de representantes do setor da educação. O repórter Paulo La Sálvia está no Palácio do Planalto e conta agora para a gente ao vivo como foi o encontro. Paulo. Olá, Luciano. Boa tarde a todos que nos assistem na TV NBR. A presidenta Dilma Rousseff afirmou que os próximos dias vão ser decisivos para a democracia brasileira e que o processo de impedimento contra ela na Câmara dos Deputados, se for aberto, é um golpe, porque mesmo estando previsto na Constituição, não tem base jurídica, não tem base legal. A presidenta Dilma Rousseff também disse que esse golpe não é apenas contra o mandato presidencial, mas sim contra o projeto representado pela presidenta Dilma Rousseff, que nos últimos 13 anos, dentre outras conquistas sociais, garantiu o acesso da população de baixa renda ao ensino superior e à educação básica, como, por exemplo, os 4 milhões de estudantes que entraram em universidades e faculdades por meio do programa Universidade para Todos e por meio do financiamento estudantil. Sem citar nomes, a presidenta Dilma Rousseff afirmou que existem dois chefes da Constituição que agem em conjunto de forma premeditada. Segundo a presidenta Dilma Rousseff, esses dois chefes estão construindo a maior farsa jurídica da história. Cai a máscara dos conspiradores. O Brasil e a democracia não merecem tamanha farsa. O fato é que os golpistas que se arrogam à condição de chefe e vice-chefe do gabinete do golpe estão tentando montar uma fraude para interromper no Congresso o mandato que me foi conferido pelos brasileiros. Na verdade, trata-se da maior fraude jurídica e política de nossa história. Sem ela, o impeachment sequer seria votado. O relatório da comissão de impeachment é instrumento dessa fraude. O relatório é tão frágil, tão sem fundamento, que chega a confessar que não há indícios, não há provas suficientes daquelas que eles chamam de irregularidades e que tentam me atribuir. Pretendem derrubar, sem provas e sem justificativa jurídica, uma presidenta eleita por mais de 54 milhões de votos. Na cerimônia, o ministro da Educação, Aloysio Mercadante, ressaltou que estamos diante de um golpe, pois a presidenta nunca cometeu nenhum crime de responsabilidade. O que nós estamos vivendo hoje é uma tentativa de golpe, como foi em 64, como foi no governo Juscelino, como foi no governo Jango. E por que é uma tentativa de golpe? Porque a Constituição é muito clara, ela exige crime de responsabilidade. E me desculpem, alguns de vocês, estão procurando contra essa combativa senhora tudo o que pudesse atingir a sua história de vida. Percorreram todos os capítulos da história, não encontraram nada, a não ser a coerência, inclusive, de quem foi presa e torturada lutando por essa democracia. E a estudante de medicina, Suzane da Silva, explicou como o ProUni, o Programa Universidade para Todos, mudou a sua trajetória de vida e de outras pessoas que não tinham acesso ao ensino superior. Eu estou aqui como mulher, como negra, como periférica. E eu queria dizer que eu tinha tudo para ser uma excelente babá, faxineira ou empregada doméstica. Isso estava marcado na minha história, era meio que determinado para mim. Mas eu tenho a oportunidade, graças a essa nação educadora que lutou pelo ProUni, que lutou pelo ReUni, que lutou pelas políticas afirmativas, que lutou pelas cotas para negro. Graças a todos esses movimentos que conseguiram a legitimidade através da luta, através de manifestações que só são possíveis num Estado democrático de direito. Conquistamos no governo Lula, no governo Dilma, muitos avanços para a população historicamente excluída.
E ontem, logo após a votação na comissão que analisou o pedido de impedimento da presidenta, o ministro-chefe do gabinete da Presidência da República, Jax Wagner, falou sobre o assunto. Segundo o ministro, a presidenta recebeu com tranquilidade o resultado. Segundo ele, a aprovação já era esperada e agora a expectativa é para a votação no plenário. Logo depois da votação na Comissão Especial da Câmara, o ministro-chefe de gabinete da presidenta Dilma Rousseff, Jax Wagner, comentou a aprovação por 38 votos a 27 do relatório que recomenda a continuação do processo contra a presidenta. Wagner disse que esse resultado já era esperado. A votação deste relatório no plenário da Câmara deve ser no próximo domingo e o ministro comentou a expectativa do governo para esta votação. O resultado está dentro das expectativas do governo. A nossa conta interna sempre foi entre 27 e 31, 32 votos. Evidentemente que a gente gostaria de ter chegado aos 32 votos, mas os 27 eram dentro da nossa conta, até porque eles representam 41,5% da comissão, que projetado para o plenário nos dariam 213 votos, que é um número que inclusive eu tenho falado em alguns momentos, que a nossa conta varia entre 207, 208, 212, 213. Então é evidente que os contra o governo, se preferirem os que pregam esse golpe dissimulado, podem comemorar o número, mas eles têm consciência que esse número não dá a eles o resultado que eles gostariam. Nós vamos continuar trabalhando até o dia da votação em plenário para subir daquilo que é hoje a projeção do resultado na comissão. Eu chamaria a atenção que um dos votos que nós perdemos é um voto que era claramente nosso, do deputado Washington Reis do Rio de Janeiro, do PMDB, que é do grupo do líder Pisciani. Esse voto, por uma questão de doença, foi substituído por um representante de solidariedade. Então, aí nós já iríamos para 28. E também tivemos o voto do deputado Bebeto, que já declarou que vota contra o impeachment, mas em função da orientação do partido, que não fechou questão no plenário, mas cobrou o acompanhamento da posição tomada pela Executiva Nacional, ele não compareceu e foi substituído por um voto do PSDB. Então, estou só citando dois votos que eu diria assim, inequívocos, que nos levariam a 29 votos e, portanto, perto de 45%, o que projetaria muito mais. Então, é claro que alguém pode dizer, olha, essa é uma narrativa, mas é uma narrativa correta. Eu queria só lembrar que quando começou a comissão, muita gente dizia que a gente ia perder de um número assim bastante significativo. Então, o resultado, repito, está dentro do que se esperava, entre 27 e 31, 32 votos, significa uma projeção de 213 e, portanto, eu considero como... 13. Os 27 dentro de 65, projetado para 513, que daria 213. Então, a presidente recebeu com tranquilidade, agora é hora de trabalhar. A partir de hoje a gente já está trabalhando, conversando, fortalecendo, agradecendo e parabenizando os 27 que eu considero heróis da democracia, mais do que defensores só do governo da presidenta, porque reconhece. Para ser aprovado no plenário, o relatório precisa de 342 votos, o equivalente a 2/3 do total de deputados. Se não alcançar esse número, vai ser arquivado. Caso contrário, segue para o Senado Federal. De Brasília, Ricardo Carandina. O governo afirma que o relatório apresentado na comissão não se sustenta. E o advogado-geral da União, José Eduardo Cardoso, aponta 3 motivos para que o parecer seja anulado. Na verdade, o relatório que foi apresentado, ele não se sustenta, ele é muito frágil. E eu afirmei e volto a afirmar de que ele é a principal peça de defesa da presidenta. Porque basta ler esse relatório de forma isenta para sabermos que não existe a possibilidade de termos fundamento para o prosseguimento de um processo de impeachment.
Primeiro que esse processo foi iniciado com desvio de poder. Foi uma vingança do presidente Eduardo Cunha em relação à presidente da República. Isso, obviamente, traz a esse processo um pecado original intransponível. O segundo ponto que nós podemos salientar diz respeito a um conjunto de cerceamentos ao exercício da defesa que caracterizam a ofensa ao devido processo legal, a ofensa às regras constitucionais. É um processo que tramitou de forma abusiva e ilegal. As denúncias realmente não se configuram, não se materializam de forma a justificar minimamente a configuração de crime de responsabilidades ensejadores de um processo juridicamente aceitável de impeachment. Resultados da revisão cadastral de 2015 do Bolsa Família mostram que o programa ajudou cidadãos de baixa renda a mudarem de condição. Mais de 604 mil famílias melhoraram de vida no ano passado. Deste total, cerca de 260 mil superaram a condição de extrema pobreza, que é ter renda mensal por pessoa de até R$ 77,00, e começaram a receber um valor menor da complementação de renda. Outras 343 mil famílias declararam renda acima de R$ 154,00 mensais por pessoa, limite de acesso ao programa. Por isso, tiveram benefício cancelado. A revisão cadastral é uma das rotinas de controle do Bolsa Família, que tem mantido o foco do programa de transferência de renda nos mais pobres. Atenção, quem vai fazer o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, e não tem acesso à internet, tem só esta semana para se inscrever para participar dos simulados do Hora Enem. A Hora do Enem é uma plataforma digital criada para ajudar o estudante a se preparar para o Enem. A ferramenta gratuita oferece exercícios, videoaulas e simulados. Além de todo o conteúdo interativo, serão oferecidos 4 simulados para todos os alunos inscritos. As provas são no formato do Enem e a nota pode ser comparada com a nota de corte do curso e da faculdade escolhidos e também com a nota média do Brasil. O primeiro simulado será no dia 30 deste mês. O estudante pode fazer a prova em casa, na escola, desde que tenha acesso à internet. Para isso, ele pode usar o telefone, o computador ou o tablet. Quem não tem acesso à internet e precisa de apoio para fazer a prova, deve se cadastrar na plataforma Hora do Enem até o dia 15. Os alunos que não têm acesso ao computador, eles vão poder usar a rede das universidades federais e institutos, mas a prova vai ser de manhã. Então ele vai se inscrever, a Secretaria de Educação vai mandar o nome para o Instituto, para a Universidade. Confirmado, ele vai poder ir de manhã e fazer a prova em toda a estrutura de computação que nós temos nas Universidades Federais e no Instituto. E algumas universidades particulares também vão disponibilizar os seus equipamentos. Para se inscrever, é preciso ser aluno do último ano do ensino médio da rede pública e ter um CPF válido. Em fevereiro de 2016, na série com ajuste sazonal, o Comércio Varejista Nacional registrou aumentos de 1,2% para o volume de vendas e de 1,3% para a receita nominal. Essa taxa do volume foi a mais alta desde julho de 2013. O volume de vendas do comércio varejista ampliado cresceu 1,8% sobre o mês anterior, enquanto a receita nominal de vendas subiu 2,9%. O avanço de 1,2% do comércio varejista foi acompanhado por 4 das 8 atividades pesquisadas: móveis e eletrodomésticos, hipermercados, combustíveis e lubrificantes e artigos farmacêuticos, perfumaria e cosméticos. E nós ficamos por aqui. Voltamos às 16h com outras informações. Acompanhe as novidades do Executivo Federal também nas nossas redes sociais: twitter.com/tvnbr e facebook.com/tvnbr. Continue com a gente. NBR, a TV do Governo Federal.